Manda pra pode ser danado, cara, vejam só. Era uma vez, os animais eram tratados como bestas. Tinha um varão, nunca trabalhava, então achava a vida linda. Mas também não é nenhum bebê. Au, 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 i, o, i, o. Miau, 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 ca, cora, ca. Quando o homem exagera, bicho vira fera. Agora vejam só. Au, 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 i, o, i, o. Bicho de mente. Choca a galinha. Rápido cachorro, guarda a casa.